Sejam muito bem-vindos, leitoras e leitores assíduos, tudo bem? Eu me chamo Monique Machado e começo agora do livro Não Me Livro. Estamos aí em uma nova fase do nosso podcast literário. De agora em diante, teremos episódios voltados diariamente para escritores nacionais de publicação independente ou não. Lembrando que esses outros episódios você pode ouvir pelos aplicativos do Spotify e Anchor. Muito bem, estamos vendo no mercado literário um grande crescimento não só de editoras, mas também de escritores que procuram por espaço para que você, leitor, possa conhecê-los melhor. Sendo assim, no episódio de hoje, nós vamos conhecer a escritora Naice de Matte e o seu livro Transição Consciente. Naice de Matte mora no Distrito Federal, é formada em Direito e trabalha como escritora e palestrante. Um de seus escritores favoritos é Ken Follett. Já o seu livro chamado Transição Consciente, você já sentiu o desejo de jogar tudo para o alto e começar do zero? Ou aproveitar sua expertise para seguir em outro rumo? Se no seu trabalho você não tem oportunidade de fazer o que sabe fazer de melhor, você não está sozinho. Uma ampla pesquisa comprovou que 80% dos profissionais não utilizam seus talentos e, por isso, sentem-se desmotivados e frustrados. É preciso ter coragem para mudar, mas não só coragem. Afinal, não adianta nada fazer as coisas de uma hora para outra e sem preparo. Se você almeja investir sua energia produtiva para gerar resultados diferentes e desfrutar da desejada felicidade no trabalho, esse livro vai lhe ajudar a traçar um planejamento consciente e seguro para unir o querer ao como alcançar. A partir de sua própria experiência de reconstrução, de delegada de polícia aposentada, a orientadora profissional e de carreira, nessa obra de desenvolvimento pessoal, a autora brinda o leitor com estudos de neurociência, psicologia positiva, PNL, além de pesquisas científicas, entrevistas e exemplos da vida real, que demonstram que é possível recriar com sucesso a caminhada profissional. Aqui você vai encontrar os 5 passos do método Recriar Consciente, uma metodologia que vai te ensinar sobre autoconhecimento, descoberta dos talentos, metas, mercado de trabalho e outras sacadas necessárias para construir um caminho para a transição de carreira alinhada com objetivos, inclinações e interesses pessoais. Com teoria e prática em sintonia, em um texto construído ao estilo de uma boa conversa, a autora lança questionamentos que vão conduzir você a ponderações sobre o seu trabalho e a sua vida como um todo. E então, já cogitou mudar de carreira? E para aguçar a sua curiosidade, segue aqui um trechinho do livro Transição Consciente, da escritora Naice de Matte. Abre aspas. Foi em uma quarta-feira. Logo pela manhã, eu pulei da cama e corri para o celular. Estava ansiosa para ver o meu nome publicado no Diário Oficial do Distrito Federal como a mais nova aposentada da Polícia Civil do Distrito Federal. E lá estava, conceder aposentadoria a Naice Landim Teixeirense de Matte, no cargo de delegada de polícia. Se eu estava preparada para aposentar aos 48 anos? Eu jurava que estava. Eu iria aposentar para advogar, porque é exatamente isso que a grande maioria dos delegados aposentados faz. Fecha aspas.
O livro está à venda no site da Amazon, nas versões de livro físico e digital, e tem como subtítulo Como aplicar a sua energia produtiva e seus talentos pessoais para recriar a caminhada profissional. Para quem quiser conhecer mais sobre a escritora e o seu trabalho literário, o Instagram é @naicedemate, com 2 T's no final. Muito bem, livro falado, escritora comentada e dicas recomendadas. Antes de finalizarmos o episódio de hoje, seguem aqui os nossos colaboradores, para que vocês possam conhecê-los um pouco melhor. Nosso primeiro colaborador é o projeto Live Literária, Batendo Papo com o Escritor, que acontece a cada 15 dias no meu Instagram, MoniqueMM18. O projeto tem o objetivo central de divulgar escritores nacionais, sejam eles de publicação independente ou não. Nosso segundo colaborador é a editora Buenovela, editora de publicação nacional e internacional. Você pode baixar o aplicativo pelo celular, tablet ou computador. Lembrando que meu livro, O Homem do Quarto Andar, está disponível nessa plataforma. Ou, para quem preferir o formato físico, ele está à venda no meu Instagram, MoniqueMM18. E não se esqueçam, leitura é hábito, pratiquem a livroterapia. A sua mente agradece. Eu sou Monique Machado e esse foi do livro Não Me Livro.